Eu cheguei a fazer o gol até, mas... Ah, pelo menos eu tenho aquele gol pra, pra cortar. Não valeu, é feio. Caminhando na praia, uma praia. Boa demais. Você pode ter um pouquinho do que? Vou cortar ele. Vou falar que foi mal. Agora eu corri pra caralho. Agora eu sei se essa quinta, a outra que eu brinco novo.